Olá, no ar o programa Conversando com o Maestro aqui na televisão e Rádio Cultura do Amazonas. É a estreia do nosso programa. Quero agradecer ao Governo do Estado, o Governador José Mello, a Fundação Televisão Rádio Cultura do Amazonas, na pessoa da diretora-presidente Vânia Lopes, todo o núcleo artístico da televisão, com Euros, Felipe, o Matheus, o Orion, o Mago dos Sons, os câmeras aqui presentes, que é o Darlan, o João, o Batista, o Neto na iluminação, o pessoal que fica lá na suíte, a nossa querida Dina, que é da direção, o Helder, que é o design, enfim, todas as pessoas que de alguma forma fizeram nós estarmos aí na sua casa, no seu rádio, neste programa de hoje da estreia. Você pode entrar em contato conosco através do nosso e-mail maestro@tvcultura.am.gov.br. Este programa tem o apoio cultural da Escola Adalberto Vale, a escola que prepara para a vida. Um grande abraço à Irmã Leopoldina e toda a família franciscana e também toda a família do Alberto Vale, já que nós estamos no ano que a escola completa 50 anos de existência no estado do Amazonas. No programa de hoje, um programa especial de estreia, trouxemos um músico por excelência, um advogado, o diretor artístico, o maestro titular da Amazonas Filarmônica e do Festival Amazonas de Ópera. Olá, Luiz Fernando Malheiro. Seja muito bem-vindo ao programa Conversando com o Maestro. Muito obrigado, maestro. Maestro para maestro. Fico muito feliz com a tua presença. E eu quero, de imediato, Malheiro, com a tua permissão, te homenagear e brindar o público aí de casa e os nossos ouvintes. Fica aí um forte abraço também para todos os ouvintes dessa grande planície amazônica, você que está nos ouvindo, né? Com música, e com música de primeira linha, você que é um maestro de ópera de excelência. Vamos começar, Maria, nosso programa, nada mais, nada menos, com a abertura da ópera A Valquíria, de Wagner. Vamos lá? Vamos lá. Malheiro, A Valquíria, Wagner, Amazonas, Teatro Amazonas, o que tu tens a dizer sobre essa odisseia? Não, essa ideia me acompanha há muitos anos, de
montar no Brasil o ciclo do Anel do Nibelungo, coisa que nunca foi feita. Nos anos 40, 50, uma companhia alemã passou pelo Teatro do Rio de Janeiro trazendo uma produção completa, com orquestra, balé, cantores, elenco, tudo, mas nunca se fez uma produção do Anel no Brasil. E ainda nos anos, em 2001, veio a ideia de tentar começar um ciclo com a Valquíria em 2002. E aí começou essa ideia, a gente não sabia se ia conseguir prosseguir, porque a ideia foi começar com uma ópera do ciclo por ano e em 2005 realizar o ciclo completo com as quatro óperas, né? E começamos assim, ainda sem saber se isso ia dar certo, mas deu muito certo. Não, nós vamos voltar a esse assunto, que é sensacional, o Anel de Nibelungos, mas eu quero primeiro focar um pouco na tua pessoa, para o nosso público de casa te conhecer, o Malheiro Cidadão, né? Bom, tu és um maestro renomado hoje, sem dúvida nenhuma, tu é o maestro, principal maestro em termos de ópera no país, né? Tu dirige o mais importante festival de ópera aqui do Brasil e um dos mais importantes do mundo. Tu és o nosso titular aqui da orquestra, o diretor artístico, tu dirige o festival. Tu também foste o maestro, o diretor do Teatro Municipal do Rio de Janeiro, também o diretor artístico adjunto do Teatro Municipal de São Paulo. Tu é vencedor de prêmios como Carlos Gomes. Enfim, tu regeu também fora do país, em Córdoba, Argentina, Porto Rico. Tu és um maestro muito bem sucedido e eu diria que nós aqui no Amazonas temos uma grande sorte, uma honra ter um maestro da tua qualidade aqui conosco, né? E eu aprendi a te admirar desde cedo que eu chego aqui, eu tenho acompanhado essas tuas odisseias, esses teus sonhos que tu realiza. Mas tu é paulistano. Tu estava me falando no bastidor que quem nasce na capital não é paulista, é paulistano. Paulista é quem nasce no estado de São Paulo. Quem nasce na capital é paulistano. Então, tu tem dois paulistano. Irmãos, né? Tenho dois irmãos, uma irmã e um irmão. E nasci em São Paulo em 1958. Sou velhinho. Não, é um garotão, pô. E minha família toda é de São Paulo, tanto por parte de mãe quanto por parte de pai. Estudei lá, cresci lá, entrei na faculdade lá, comecei a gostar de música em São Paulo. Toda a minha formação inicial, todo o início da minha carreira foi todo em São Paulo. Vou puxar aqui, eu fiz meu tema, né? Eu fiz uma pesquisa. Teus primeiros contatos de música aconteceram como? Eu estava dando uma olhada, foi com teu avô? Meu avô era engenheiro, formado pela Politécnica. Foi secretário de obras da Prefeitura de São Paulo duas vezes, etc. Mas gostava muito de música. Quando ele nasceu em 1900. Quando ele fez 14 anos, ele ganhou uma bolsa para a Academia de Santa Cecília de Roma, mas estourou a Primeira Guerra. O pai, naturalmente, não deixou ele ir. Mas ele continuou estudando música paralelamente à engenharia. E era um excelente pianista. Tinha uma orquestra dele, de amigos dele, todos profissionais liberais, engenheiros, médicos, etc. Ele que escrevia para essa orquestra. Ele, enfim, sempre gostou de música, a música acompanhou a vida dele inteira. E minha mãe também era pianista, estudou piano muitos anos, tocava muito bem, mas nunca se dedicou a isso como profissão. Então, desde pequeno, eu ouvi música clássica, tanto na casa dos meus pais, mas principalmente na casa do meu avô. Eu comecei a estudar piano cedo, com 5, 6 anos. O piano é teu instrumento da infância. Comecei a estudar cedo, mas sempre ouvindo que música era hobby, que não era profissão. Isso foi por muito tempo ouvindo isso. É verdade. Às vezes pessoas, pô, vocês são malucos, né? De viver de arte, sobreviver. Nós temos uma história um pouco parecida. Eu também sou engenheiro e eu também acabei enveredando para a música. É muito interessante isso, né? Bom, aos 10 anos, tu foste introduzido no mundo das óperas. Exatamente. Das óperas. Esse aí é um vírus que me pegou aos 10 anos. Foi um primo médico que gostava de música, assim, como passatempo, de vez em quando, não tinha o hábito de ir à ópera. Logo que ópera, né? Traviata. Exatamente. E resolveu ir assistir uma Traviata no Municipal e ninguém na família queria ir com ele. Aí eu falei, eu quero. E ele me levou, era uma Traviata com a Neide Thomas, grande Neide cantora Thomas, brasileira. É verdade. Fez uma carreira linda fora, tudo. E aí eu fiquei completamente fascinado com aquilo. E nunca mais. Eu tive a sorte que logo depois de eu assistir essa ópera, começou a sair na banca de jornal
uma coleção, as grandes óperas da Abril, LPs, assim, que saíam de 15 em 15 dias e vinham com um fascículo muito interessante, de um texto, além do disco com trechos da ópera, vinha um fascículo informativo, com um libreto, com a história da composição, e eu devorava aquilo, fiquei fanático, porque ia na banca esperar chegar o negócio, foi assim que comecei, aí nunca mais parei. Como é importante ter acesso ao teatro, né? Por isso que é muito importante que as crianças, principalmente, tenham acesso à sala de espetáculos, ver uma ópera, ver um bom coral, ver uma boa orquestra, que possa ter esse contato, porque eu sempre falo, ninguém gosta que não conhece. Exatamente. Não é? Exatamente. E no momento que você tem contato, digamos, essa paixão pode vir à tona e a partir daí deflagrar todo um trabalho, né? Eu tive uma infância, depois disso, muito solitária, porque eu gostava de algo que ninguém gostava, e principalmente de ópera, né? Cantava na escola, tudo isso, estudava no ginásio do Estado, onde as pessoas achavam que eu era completamente louco. Aí eu comecei a comprar ingressos do meu bolso de mesada na galeria do municipal e levava uma turma do ginásio, uma turma de 14, 15 anos, para assistir às óperas, e antes contava a história. E desses, muitos passaram a ser apreciadores, a comprar disco, enfim, e curtir. Mas com certeza isso que você falou, se você não conhece, não tiver acesso, não dá. Muitas vezes a gente ouve falar que a ópera é uma coisa elitista, isso é uma bobagem tão grande. É verdade. Põe a pessoa dentro do teatro, ou tira a ópera do teatro, põe na praça, como o governo aqui tem feito, que é impossível que não goste. Não tem. Eu acho que realmente falta é o acesso. É o acesso. A oportunidade de ter quem o contato. Quem torna essas atividades elitistas é justamente quem tem o poder de facilitar o acesso e não o faz. E não o faz, é verdade. E como é que foi teu estudo musical? Bom, como eu te disse, comecei a estudar piano muito cedo, mas minha família sempre falando que isso seria um hobby, que isso não era profissão. E foi assim até... Aí começou a fase de querer, de perguntarem o que eu ia estudar, que faculdade que eu queria fazer. Pressão básica. Música nunca era cogitado e, na verdade, eu mesmo não tinha informação nenhuma sobre como seria um estudo regular de música, se existia faculdade ou não. As profissões naquela época eram aquelas que a gente conhece, direito, engenharia, medicina. E eu, na verdade, não tinha vontade ou uma inclinação para nada disso. Mas era uma coisa bastante óbvia que sempre a área de humanas me interessava mais. Eu sempre gostei de trabalhar com pessoas, etc. Então, quando chegou aquela hora que a pressão na família não dava mais para suportar, eu falei, tá bom, eu vou fazer direito, quero fazer direito. E aí fiz vestibular para direito na USP, em São Paulo, e na PUC, entrei nas duas e fui fazer USP, naturalmente, a famosa faculdade do Largo de São Francisco, em São Paulo. É verdade. Mas na mesma época que eu entrei na faculdade, eu comecei a cantar no coral da USP, que na época tinha toda uma atividade muito interessante, tinha vários grupos, e a gente cantava normalmente com a Orquestra Sinfônica de Campinas, porque o Benito Juarez, que era regente do coral da USP, era também da orquestra. Então aí foi quando começou esse meu contato mais próximo com a música, e lá tinha excelentes professores, tanto de teoria, quanto de técnica vocal, quanto de história. Tinha o Damiano Cozzella, que era um teórico maravilhoso. Tinha compositor também. A Beth, a Elizabeth Souza, que era, na época, esposa do Benito, que é uma teórica, uma professora de música, que eu considero realmente a minha professora de música na vida. Se teve uma pessoa que abriu minha cabeça, que realmente me deu uma base sólida para tudo que veio depois, foi ela. Considero a Beth Então, daí tu entraste, acabaste como maestra assistente do Teatro Municipal, e em 83 aconteceu um fato muito interessante, né, para ti. Eu estrei, exatamente. Na verdade, minha primeira vontade, quando eu resolvi que o direito eu ia terminar a faculdade, mas que eu queria era seguir uma carreira em música, a minha primeira vontade era ser cantor. Eu estudei canto por 10 anos e sempre tive muito interesse em técnica, mudei de professores várias vezes, sempre pesquisei isso, achava muito interessante. Acabou que não ajudava muito. E aí quando em 81 eu fui convidado pelo maestro Túlio Colaciocco em São Paulo para começar a trabalhar como maestro interno, maestro preparador das óperas. E aí ele me viu, porque maestro interno normalmente, como o nome diz, rege
durante as apresentações de ópera, todas as partes que são feitas em Exatamente. Cima do palco, né? Como a Siciliana da Cavalaria claro. Rusticana, como bandas internas, como uma opção de coisa. E aí ele começou a ver, me ver nessa função e falou, olha, você tem que estudar regência, você tem uma facilidade gestual e tudo. Eu achava aquilo completamente impossível. Falei, mas eu não tinha a menor... Isso é uma coisa que não me passava pela cabeça, que eu não me sentia à altura de jeito nenhum. Mas comecei, aí fui indo, estudando com ele, com o maestro Golachopo, que era também um homem que tinha uma formação, ele está vivo, uma formação muito sólida, musical, etc. Estudou no Brasil, na Itália. E foi indo, até que em 83, como você falou, eu preparei uma ópera para ele, que foi o Vertério, ele estava regendo fora do Brasil. E quando ele voltou, ele encontrou a ópera pronta, assim, toda preparada. Ele falou, ah, você vai reger uma Resta. Eu nem acreditei naquilo, imagina, eu não tinha nem a partitura de orquestra, eu tinha a redução de canto e piano, preparei a ópera toda com a redução, etc. Eu nem levei aquilo muito a sério. Mas aí um dia, no meio do ensaio, ele falou, vem aqui. Ele vem aqui em região um pouco, eu quero ouvir da plateia. Aí eu fui, né, assim, tremendo, peguei a batuta dele e fui reger. E aí a orquestra teve uma reação muito favorável, etc. Teve, assim, todo um entusiasmo que eu assustei, porque na verdade naquele momento eu só escutava meu coração batendo aqui. Sim. Não estava ouvindo nem o que estava acontecendo. Mas aí ele me deu realmente uma Resta em dia 8 de setembro de 83, eu regi pela primeira vez na vida uma Resta do Vertér de Massenet no Teatro Municipal de São Paulo. E aí começou ali toda não, a tua, não teve tua carreira. Como pular fora. Nós estamos terminando esse primeiro bloco e eu quero terminar com música. Vamos passar do ciclo de canções do Berlioz, a primeira canção, que é a Villanelle, que na realidade é Les Nuits d'été, ou seja, as noites de verão. Exatamente. Né? Então nós vamos passar a primeira, que é a Villanelle, que é a mezzo-soprano Daniela Carvalho. Soprano, sobre a tua... soprano. Daniela Carvalho, sobre a tua Resta. Vamos lá?
Estamos de volta com o programa Conversando com o Maestro aqui na televisão e Rádio Cultura do Amazonas. É um programa de estreia, um programa especial, um programa com o Maestro Malheiro. Lembrando que toda quinta-feira às 23 horas, um programa inédito. E no domingo, horário alternativo, 14h30, 2h30 da tarde, também vai ao ar nosso programa. Malheiro, eu quero começar esse bloco contigo regendo Lady Macbeth, do Shostakovich, que foi feita aqui no ano 2007. E eu vou contar um pouquinho a história dessa ópera. Na realidade, é uma história de uma mulher solitária, lá no século XIX, na Rússia, que se apaixona por uns trabalhadores do marido e acaba num grande assassinato passional, né? Essa cena é no começo, logo no comecinho da ópera, em que a Katerina Ismailova, a soprano, está deitada na cama, se queixando da vida, está entediada, aquele amor dela que não... E nós temos uma querida amiga, que é a soprano Eliane Coelho, cantando esse começo. Então nós vamos abrir esse bloco com a ópera Lady Macbeth, Shostakovich. Maneiro, Lady Macbeth, expressionismo, Shostakovich. Então, um cara que gosta de fazer o repertório eclético, faz mais diversas formações instrumentais, até corajoso, né? Só uma curiosidade sobre essa Lady Macbeth, essa ideia e esse convite para Eliane aconteceu num domingo num barco subindo o Rio Negro. A gente estava passeando aqui, ela estava em Manaus cantando uma outra obra. E aí a gente falou, qual é uma coisa que você tem vontade, vamos fazer? Eu falei, Eliane, vamos fazer Lady Macbeth, que é inédita no Brasil, nunca foi feita. O que você acha disso? Ai, meu Deus, em russo, tudo bem, quero, vamos fazer. Aí ela passou um ano, conseguiu uma professora de russo, porque Eliane, quando quer aprender um papel novo, ela estuda profundamente. E aí a gente realizou assim, em 2007 essa estreia brasileira da Lady Macbeth de Shostakovich. Sempre foi uma preocupação da gente aqui em Manaus, nesse festival fantástico, justamente isso, colocar no palco títulos de ópera que normalmente não são feitas nos outros teatros brasileiros. Ao lado dos grandes títulos, naturalmente, mas sempre trazer estreias
de óperas que às vezes já são bastante antigas, é verdade. Como essa que é do início do século XX, mas que nunca passaram por um palco brasileiro. Né? Essa é uma das preocupações na escolha do repertório. É, aí não é à toa, porque só o fato de ser em russo, a linguagem expressionista, enfim, né? Tem que ter coragem, porque são peças, tecnicamente falando, muito difíceis, né? Eu me lembro também que eu assisti coisas como Pierrot Luner, só vocês para fazerem aqui mesmo no Brasil. Mas vamos voltar um pouquinho, nós estávamos falando no primeiro bloco, que em 83 tu tivesse essa grande oportunidade, que aí foi a balança, que te capturou, né? Que foi reger a ópera. Depois disso, eu sei que tu foste viajar, tu foste estudar na Polônia. Conta um pouco pra gente como é que foi essa tua trajetória. Eu continuei em São Paulo ainda alguns anos. No ano seguinte, em 84, eu regi a Butterfly. Em 85, eu regi Lucia, que estamos tendo agora nesse festival. Em 86, Carmen e Manon Lescaut. Interessante que três títulos que estão acontecendo nesse nosso 18º festival. O ciclo. Mas aí eu falei, não, agora se é isso que eu vou fazer como carreira, eu quero estudar direito, quero estudar profundamente, quero me aprofundar, etc. E fiquei batalhando por uma bolsa de estudos. Em 86 surgiu essa oportunidade de eu ir para a Polônia. Eu entrei com um pedido, conheci uma cantora polonesa que estava aqui fazendo banca de um concurso internacional de canto do Rio de Janeiro. E aí, através dela, eu conheci o pessoal da Embaixada da Polônia em Brasília e entrei com um pedido, botei meu currículo, botei tudo que eu já tinha feito, etc. E consegui essa bolsa do governo polonês. E aí fui para Cracóvia, onde eu fiquei 2 anos. Depois de Cracóvia, eu fui para Itália, onde eu fiquei quase 5 anos estudando. Então, de final de 86 até 92, eu fiquei na Europa só estudando. Aí tu voltaste? Aí voltei no comecinho de 93, voltei para o Municipal de São Paulo. Aí logo nessa época o Isaac Karabchevski assumiu a Sinfônica. E naquela época o que eu queria era a posição de maestro assistente de uma orquestra, porque até então, antes de eu viajar, eu era assistente do departamento de ópera especificamente. Eu era ligado à ópera e não exatamente a uma orquestra, mas aí nessa volta eu queria estar ligado a uma orquestra. E aí eu já conheci o Isaac antes de estudar, porque ele já tinha passado pelo municipal, e trabalhei ali no teatro quase 1 ano de graça, que ele não me conhecia bem e ele não tinha certeza. E aí eu fiquei quase uns 6, 7 meses trabalhando como maestro assistente, não oficialmente. Aí eu conheci a direção do teatro bastante bem, tudo, e eles me deram carta branca ali, liberdade de atuar, e eu fui trabalhando. Claro. Fui fazendo tudo enquanto ele pensava em quem ele ia efetivar como maestro assistente, ele queria trazer alguém de fora do Brasil. Mas eu fiquei lá, trabalhando, preparando as óperas para ele, etc. Aí chegou um ponto que ele falou, não tem jeito, tem que ser você. E aí eu fiquei lá de 93 até 97, como maestro assistente da Sinfônica Municipal. Mas o Isaac viajava muito, então praticamente era eu que organizava que tocava o bar. E foi uma escola fantástica. Aí em 97 eu parei, porque aí já queria dar outros voos. Aí eu comecei a trabalhar num projeto bastante interessante, patrocinado por um banco aqui no Brasil, de gravar as óperas de Carlos Gomes em vídeo e CD no Teatro de Sófia, na Bulgária, por uma dessas coisas de contatos, etc. O Teatro de Sófia tem uma estrutura excelente de ópera, etc. E esse projeto durou 3 anos. Foi feito Guarani, não comigo, com maestro Medalha, depois Fosca comigo e Maria Tudo. E a Fosca, essa gravação, essa montagem, acabou me trazendo para Manaus. Porque essa montagem saiu de Sófia, com orquestra, coro, cantores, etc. Então, de Sófia para Manaus, etc. direto. E ela veio para São Paulo, Belém e Manaus. Então, a primeira vez que eu tive a grande sorte e oportunidade de reger no Teatro Amazonas foi em 98, com essa Fosca e com a turma da Bulgária, orquestra, não ainda com o pessoal daqui. Sim. E
Mas tu se tornaste o nosso maestro aqui, depois de 90 tu voltaste, mas em 2000? Em 2000. Em 99 eu fiz o primeiro festival meu, que foi o terceiro festival, que o secretário de Cultura, que aqui em Manaus o festival começou em 97. 97 e 98 foi o segundo festival. Logo depois do festival que essa montagem veio para o Teatro Amazonas, essa Fosca de Carlos Gomes, e foi quando eu conheci o secretário de Cultura, Robério Braga, e a gente foi conversando a respeito. Em 99 eu voltei como diretor artístico do festival daquele ano. Nunca poderia imaginar que eu estaria 16 anos depois aqui. E foi assim que começou. Em 99, a primeira ópera que eu regi nesse terceiro festival foi Butterfly, com a Eliane Coelho. E, enfim, aí a coisa foi andando. Em 2000, aí veio o convite também do Robério para assumir a Filarmônica, que eu queria muito, porque na época eu tinha outros convites, foi na época que eu assumi também a direção artística do Municipal do Rio de Janeiro, mas eu estava completamente envolvido com o que estava acontecendo aqui em Manaus, foi entusiasmado com as possibilidades, entusiasmado com a qualidade da orquestra, com o teatro e com essa vontade que eu senti, uma vontade política, né? de investir fazer. Na cultura, entendeu? De uma maneira tão forte. Eu que estava acostumado com o poder público desde 79 em São Paulo, aqui eu estava vendo uma coisa completamente diferente, uma possibilidade real de desenvolver um trabalho, se construir algo que eu não via em lugar nenhum. 2005. Anel dos Nibelungos, do Wagner. Mas vamos puxar antes. Nós, no primeiro bloco nós começamos com a Valquíria e eu propositadamente deixei para falar agora. É muita coisa que tem que falar. Então você é de casa, você que está nos ouvindo, pode ficar meio maluco, mas vamos tentar fazer com que eles entendam. Porque o Anel dos Nibelungos é um ciclo de óperas, são quatro óperas. Fala um pouquinho para nós o que é o Anel. Então o plano, a estratégia foi dividir, aliás, porque para quem não sabe, né, Maria, as óperas do Wagner são muito longas. E precisa uma parafernália de troca. Eu me lembro que fui assistir óperas aqui, eu jantava aqui no teatro. Exatamente. Era um evento que começava às 6 da tarde e até a madrugada. Anel de Nibelungos, o que é esse ciclo? E conta um pouquinho mais dessa divisão que vocês fizeram. E essa eu chamei de Odisseia, porque é uma Odisseia de fazer todo o Anel uma vez só em 2005. O Wagner então compôs esse ciclo bastante ambicioso. São 16 horas de música, divididas, como você disse, em quatro óperas que contam uma história única. Realmente é uma coisa muito difícil, tanto pelas dificuldades técnicas para orquestra, para cantores, etc., como pelo esforço físico mesmo que representa não só executar, mas para um teatro colocar isso no palco. Isso é outra coisa que jamais eu teria tentado fazer em outro teatro brasileiro que não aqui. Porque a gente tem aqui uma disponibilidade do pessoal técnico, um envolvimento de todo o pessoal. É uma paixão, que, né? O público vê o maestro lá regendo, vê o pessoal no palco, mas não faz ideia do que aconteceu antes. Da parafernália toda que está por trás. De todo o lado técnico, todo o lado da central de produção que a gente tem aqui desde 2003, que é maravilhosa. E do pessoal, hoje todo o pessoal de maquinaria, etc., entra no palco para agradecer aplauso, que é uma coisa que a gente faz questão, porque sem essa gente toda trabalhando dessa maneira como eles trabalham aqui, teria sido impossível. Você pensa que em 2005 a gente fez o Ciclo do Anel, são quatro óperas, nós fizemos uma semana de ensaios gerais, ou seja, cada ensaio geral do Rheingold para fazer o ensaio geral da Valquíria no dia seguinte, ou seja, esse pessoal desmontou uma produção inteira naquela noite, botou uma outra produção inteira com quatro cenários diferentes para o ensaio da Valquíria. Acabou desmontou tudo para o ensaio do Siegfried, desmontou tudo para o ensaio do Crepúsculo dos Deuses, cada uma com quatro cenários diferentes.
Aí na semana seguinte a estreia do primeiro ciclo, que foi assim também, e na semana subsequente outra vez. Então foi um trabalho hercúleo, tanto para os técnicos quanto para a orquestra também. Claro. Porque normalmente quando se faz esse ciclo em Bayreuth, que é o templo wagneriano, são duas, três orquestras se revezando. É verdade. Né? E aqui foi a Amazonas Filarmônica, noite após noite, 4 horas e tal. Então foi uma coisa que só foi possível aqui. E a música do Wagner não é uma música que relaxa muito, é tenso o tempo inteiro, todo, né? Exatamente. E com essa... Agora, isso foi um divisor de águas para o festival, com certeza. O festival começou, já começou bem naturalmente em 97, mas ele veio num crescendo de qualidade e que a gente foi sentindo, etc. Mas 2005 foi um divisor, foi quando o festival realmente abriu para o mundo. A partir de 2005 não tem ninguém ligado à ópera no mundo todo que não conheça. Ou seja, colocou Manaus dentro do calendário mundial da ópera. Eu testemunhei isso, eu vi todo esse esforço e eu quero dizer que tu está de parabéns, porque... Não sou eu. Não, tu, porque tu representa todo esse mundo de gente. Eu sou um peãozinho no tabuleiro. Porque tu representa todo mundo, né? A coisa mais importante aqui, eu não sou político, não preciso. Claro. Não estou fazendo apologia de ninguém, mas isso é uma coisa completamente inédita no Brasil. É verdade. Uma atividade cultural, um projeto cultural que dura 18 anos, como esse, não só o do festival. O festival começou, né? Logo depois foi criada a orquestra no mesmo ano, com uma orquestra de qualidade, como você sabe, e esse pessoal começou a dar aula, e uma quantidade enorme de jovens começou a ser formada. É todo um processo, né? Exatamente. Vários festivais surgiram. Um programa de atividades. Exatamente. E isso, sem interromper com as mudanças de governo, é uma coisa inédita, é uma lição de maturidade política na área cultural inédita no Brasil. É um exemplo para o resto. Nós já estamos terminando esse bloco, o pessoal está fazendo sinal para mim, e vamos terminar com um pouco mais da Lady Macbeth. A cena seguinte, que entra o Boris, que é o sogro, que vem reclamar para ela, por que, que você não deu um filho para o meu filho, coisa e tal, vamos olhar. E interessante que o Boris é um baixo, você que está em casa e que está nos ouvindo e assistindo, baixo é a voz grave masculina. E a Caterina é um soprano, então presta atenção um pouquinho, vamos ensinar um pouquinho também para eles, né? Essa voz aguda feminina, que é o soprano, e essa do baixo do Boris. Solta para a gente terminar o bloco. Не может сыну вы, Марисович, положить.
Estamos de volta com o programa Conversando com o Maestro aqui na televisão e Rádio Cultura do Amazonas. Nosso ouvinte aí, um grande abraço a você que está aí bem nos rincões mais distantes do Amazonas, não só no Amazonas, nossa rádio, as ondas tropicais alcançam outros estados da Grande Amazônia. Nós estamos com o Maestro Malheiro, falando um pouco desse mundo mágico da música erudita, da ópera. Malheiro, nós estávamos de Anel de Nibelungos, né? Enfim, conversando tanta coisa boa. Mas eu vou voltar para a nossa Berlioz, aquelas canções do Berlioz. Agora vou falar da quarta canção, que é A Ausência, que a nossa querida Daniela Carvalho, né? Le Nuit d'été, Ausência. Vamos colocar um pouco mais do Berlioz. Quase que eu vou direto. Então, Malheiro, Le Nuit d'été foi feito em 2013. A gente não vai ter tempo de comentar muito essa grande obra do Berlioz, que nós temos que falar um pouco do festival agora. Nós estamos na 18ª edição. Quais são as óperas? Já passou o Manon, Lucia, o que mais tem que está chegando aí? Então, o festival desse ano, 18ª edição do Festival Amazonas de Ópera, abriu com Manon Lescaut, de Puccini, como protagonista Daniela Carvalho, que a gente acabou de escutar. Foram três restas muito bem-sucedidas, o público reagiu muito bem. E agora estamos, ontem foi a segunda apresentação de Lucia de Lammermoor, que estreou no dia seguinte da última de Manon. Isso também é uma preocupação do festival. Como a gente recebe um número expressivo de turistas que vêm especialmente para o festival, se você oferece dois títulos num fim de semana, por exemplo, né? Anima mais o investimento em passagem, hotel. Então a gente tenta sempre fazer essas dobradinhas. Então a última resta de Manon foi dia 26 e a primeira de Lucia no dia 27. Ainda temos mais duas apresentações de Lucia, dia 1º e dia 3. E depois vários concertos nesse meio tempo, e o próximo título de ópera é dia 18 de maio, Carmen de Bizet, e vai alternar a última resta também com uma ópera nova composta para o festival, sob encomenda, uma ópera voltada para crianças, baseado em lendas amazônicas, uma ópera composta por João Guilherme Ripper, que estreia no dia 25 de maio. O interessante do festival, porque ele não se restringe somente aos espetáculos no teatro. Como tu falaste no primeiro bloco, tem os espetáculos eminentemente populares que estão na rua. Na rua. Né? Nós temos também oficinas, palestras, recitais. Exatamente. Então é uma enormidade de eventos que vão permeando durante todo, porque começou em maio, vai até 4 de junho.
E como tu falaste, ele dá chance para as pessoas assistirem a muita coisa, né? Eu sei que tem um envolvimento muito grande. Eu não posso deixar de terminar de falar aqui da nossa função como maestro. Às vezes as pessoas me param na rua, o que faz um maestro, afinal de contas, na frente de uma orquestra, de um coral? O que é aquela batuta? Então, vocês devem ter passado todo o programa olhando esse objeto que estava paradinho aqui, ó. Se chama batuta. Maestro, por favor, pegue a batuta. Explica para o nosso público em casa o que nós fazemos na frente da orquestra. Enfim. Bom, os músicos dizem que que maestro é como preservativo, que como é mais seguro. Vamos deixar claro que isso é sacanagem de música. Que música que faz muita sacanagem com maestros. Como é mais seguro, mas sem é bem melhor. Né? Mas não é bem assim. Né? A gente sabe que a nossa função é a de recriar a composição dos vários compositores. Porque a gente pega, na verdade, um papel onde tem uma série de notas e uma série de signos, indicações, mas ele está ali, tá morto. Está ali mortinho. O que a gente faz, como todo intérprete, os instrumentistas, cantores também, é tornar aquilo em música viva, né? E desde o nosso momento em casa, estudando aquela partitura, tentando entender qual foi o processo do compositor para chegar naquele formato final, até você, né, a gente cria uma concepção própria daquela obra e a gente ensaia. O importante da nossa função, o lado de trabalho da nossa função, verdade, não é também o final que o público assiste, mas é o que veio antes. É o ensaio. Tanto o nosso estudo anterior como os ensaios. A preparação toda. Né? A preparação. Que a gente tem que convencer aqueles 80, 100 músicos à sua frente, todos com uma formação e com uma concepção também própria, de que a nossa concepção é válida. Né? Não que seja a definitiva ou a correta, mas é uma concepção válida, e que eles venham com a gente tornando aquela música viva da maneira que a gente acredita que ela deva ser. Né? Então, tem todo esse trabalho minucioso, a gente tem todo o trabalho de definir os tempos da música, os andamentos, e para isso a batuta ajuda na clareza. Vamos explicar o que é andamento tempo. Na realidade, quão rápido é. Porque nós podemos ter, por exemplo, vou pegar um tempo que quaternário de quatro tempos, né? Um, dois, três, quatro, isso seria um andante. Assim. Eu posso fazer um alegro. Um, dois, três, quatro. Um pouco mais alegro, pelo não topo, mas um. Ou seja, nós podemos fazer a mesma música mais lenta ou mais rápida. Então, quando o maestro fala de tempo, andamento, é isto. Isso. Quão rápido vai a música? Quão forte ou quão... Isto. Quão piano, intenso. Como a gente pode fazer fala. Pá ou pá. Ou seja, dinâmica. Então, você está aprendendo aí, né? Toma nota. Dinâmica, andamento. Outra. Toda a agógica, que a gente chama, que é toda... Como realizar um fraseado, uma frase musical. Exatamente. Os estilos, os né? Os estilos diferentes. Falando rapidamente. Escolas. As escolas. É porque, olha, cada compositor, cada escola é uma hora. Mas a gente já ouviu falar em legato? Legato em italiano é ligado. Ligado. Né? E o staccato, quando você estaca, é quando você desliga. Por exemplo, isso é legato. Staccato. Tudo isto, nós temos que dar no gesto, né, Maria? Exatamente, tudo no gesto. Na verdade, músico de orquestra, quanto mais a gente fala, menos ele gosta. Tudo que a gente pode transmitir pelo gesto, e aí reunindo um pouco de tudo isso que a gente falou e muito mais coisa, é melhor. Né? Quanto menos a gente conversa no ensaio com uma grande orquestra, é claro que você tem que falar um pouquinho claro. Sobre o lado não escrito da coisa, o lado abstrato da sua interpretação, etc., de como realizar, não, aqui pensa, tem aqui mais triste, aqui, aliás, os compositores mesmo escrevem essa série de indicações para a gente. Mas tudo isso a gente tem que transmitir pelo gestual. A intenção musical, cada maestro tem né? um gesto diferente, não adianta. É a gente tem uma série de códigos que a gente aprende, de como é um movimento binário, ternário, etc. Mas
Tudo isso tem que ser adaptado à expressão corporal de cada maestro. Vamos explicar um pouquinho, as mãos à esquerda, à direita? É, normalmente se diz que a direita é a que mantém o ritmo, o tempo, os ataques, e que a esquerda cuida mais da expressão. Mas na realidade as duas atuam sempre. Mas na verdade as duas são... Você pode fazer as duas coisas com as duas, dependendo do Na realidade, o importante é a intenção. Exatamente. O maestro ele tem que conseguir passar a intenção musical. Exatamente. À interpretação. E trazer aquela turma toda com você. É, o fraseado. Quando a gente fala em fraseado, não é simplesmente tocar notas. Exatamente. É como quem fala, né? Hoje eu vou para a escola, amanhã eu irei para o teatro. Hoje eu vou para a escola, amanhã eu irei para o teatro. Não tem como. Exatamente. Então você tem que dar sentido a esse discurso musical, não é verdade? Exatamente. E no caso da ópera específico, que você tem não só a orquestra na sua frente, mas você tem cantores, solistas, é um teatro, coro na sua frente, e tudo isso tem que andar junto, também tem lá os seus macetes particulares, né? O respirar junto Exatamente. Com os cantores, sabendo, né, a percepção de que naquele dia o cantor precisa de um tempo um pouquinho mais relaxado ou um pouco mais rápido, mas mantendo toda uma coesão, um discurso... É muito flexível, uma fluidez do discurso musical. Tem que acompanhar aquele cantor, né? Exatamente. E o ideal é não só acompanhar, mas que a coisa seja uma troca. Uma troca, exatamente. Né, que vá acontecendo. Porque o cantor tem uma certa liberdade, mas é uma certa liberdade. Não, que o cantor Até porque nós estamos dirigindo ali um fenemê. Exatamente, que o cantor sugira uma certa frase, uma certa coisa, e que você acompanhe, mas que o contrário também aconteça, que você sugira uma certa expressão e que o cantor, que é músico, que é sensível, também reage. Exatamente. Sabe, e quando a gente consegue essa cumplicidade, é o ideal. Por que da batuta? Vamos explicar por que da batuta. A batuta começou mal, né? Começou com uma gangrena. A gangrena matando. Que era um Não, bastão que se batia. Ele estava falando aqui do maestro francês muito famoso. Porque na realidade, antigamente existia assim, a ópera, a questão da Itália, enfim, e na França. E esse maestro, conta aí, Mariano. O Lully usava, que se usava antigamente, um bastão que se batia no chão para manter o ritmo, o andamento da música. E ele acertou o pé dele com um desse e acabou gangrenando e ele acabou morrendo disso. Mas, enfim, a evolução da batuta acabou gerando isto aqui, que já foi feito de madeira, ainda existem, ou de fibra de vidro, como acredito que seja o caso dessa aqui. E ela simplesmente, tem vários maestros que não usam, mas a maioria usa, porque deixa o gesto mais claro, mais preciso para a orquestra. Ela tem essa função de deixar bem claro o andamento, os ataques, etc. Principalmente a gente pensar numa orquestra grande, Exato. O último músico fica lá atrás, tem que enxergar. Se você está regendo com a mão aqui, enxerga, isso prolonga, né? Na verdade é um... É, ele aumenta, prolonga, digamos, aumenta a visão. A visão. Marias, vamos falar um pouquinho dos teus projetos, o que tu tá pensando, quais são... Que tu é um visionário, né? Tu é uma pessoa que enxerga na frente. Tu, desafios para ti, desafio é uma palavra frequente que, na tua vida. Eu acho que no que diz respeito a Manaus, essa... Tudo bem, eu acho que eu dei uma contribuição boa, etc. Mas eu tenho um parceiro fantástico que se chama Robério Braga. É verdade. Sem ele, isso aqui não teria acontecido. É pura verdade. E não estaria acontecendo, né? Então, os projetos e os sonhos e os voos vão sempre de mãos dadas. Eu fiquei muito feliz com uma declaração do governador José Mello que eu li logo após a posse, dele salientando a importância do festival, da orquestra, enfim, da cultura no Estado, que projetou o Estado e projeta para o resto do Brasil e para o mundo todo, e dele abraçando esse projeto todo. Isso me deixou bastante feliz. E, enfim, a gente quer uma coisa que eu sonho muito em fazer, que ainda não foi possível, é deixar cada vez mais um registro grande, tanto áudio em CDs quanto em vídeo, de tudo que a gente faz, fez e pretende fazer, né? Principalmente no que diz respeito a gravações e vídeos de óperas brasileiras, de compositores brasileiros, desde o Carlos Gomes, que ainda não tem um registro realmente de qualidade de toda a sua obra, até compositores vivos, como é o caso do Ripper, que a gente está estreando uma ópera esse ano. E entre esses dois tem uma infinidade de música e óperas esquecidas, de Nepomuceno, de Mignone, de vários compositores brasileiros. Muito material para ser resgatado. Isso é uma vontade grande
que eu tenho de fazer, espero conseguir realizar aqui com os nossos... Eu acho que sim, com o apoio do Roberto, tu vai realizar tudo isso e muito mais. Vamos fazer o nosso bate-pronto, está terminando nosso programa? Uma comida. Uxi, prato cheio. Eu sou muito comilão, é difícil... É guloso, eu gosto é? De cozinhar, eu sou guloso, obviamente. E gosto de cozinhar também, e não tenho grandes preferências. Eu viajo muito para a região, tenho viajado cada vez mais no mundo todo e eu me encanto pelas comidas de cada lugar. Um lugar? Manaus. Uma cor? Azul. Cheiro? Cheiro? Tem que responder rápido, não sei. Comida. Esporte, tu curte esporte? Não, mas o único que eu já fiz e gosto de fazer um pouco é nadar. Uma música pra ti, marcante. É meio sacanagem essa pergunta sacanagem, pra ti, mas... A do momento, a que eu tô estudando. Um filme. Um filme? É isso, eu sou muito eclético, mas, sei lá, pra falar um assim rapidinho... Star Wars. Star Wars, olha, eu compacto contigo, hein? Um sonho que tu já acabaste de falar, quer gravar. Uma palavra-chave pra ti. Palavra-chave, filha. Luiz Fernando Malheiro por Luiz Fernando Malheiro. Não sei, acho que é difícil isso. Depende do dia. Mas acho que um eterno... Um misto de velhinho de 55 anos com um jovem de 18, que eu ainda me sinto assim. Malheiro, muito obrigado pela tua presença aqui com a gente. Obrigado a você. Podia fazer 10 obrigado. Programas, 15 programas contigo. Quando você quiser, muito não, obrigado. Não, eu vou te explorar bastante. E vocês vão ficar aí conosco ainda mais um pouquinho, com a música Nada Mais Nada Menos, do Tristão e Isolda, uma outra grande ópera do Richard Wagner. Quero desejar para vocês... É uma ótima semana, dizer que toda quinta-feira, às 23 horas, estaremos aqui em programa inédito. E no domingo, 14h30, um horário alternativo. Muito obrigado, tchau, até o próximo programa Conversando com o Maestro.